Oi, gente, tudo bem com vocês? Por aqui nós estamos bem, graças a Deus. Meninas, agora vai dar 3 horas da tarde, falta 3 minutos para dar as 3. Estou indo arrumar a mala, né? Arrumar minhas coisas, que eu vou viajar com o Rafael, uma viagem para resolver algumas coisas e não vou levar o Brian, né? Igual eu já havia dito, o Brian, ele vai ficar. Aí, o que eu vou fazer? Hoje tem também uma fogueira lá na roça. Preciso estar arrumando as coisas de Brian também, pra ele passar esses dias na casa da avó dele. Eu não sei se eu vou na fogueira, eu não sei se eu não vou. Eu não sei se eu vou e fico lá e venho amanhã cedo, não sei se eu venho hoje à noite. Gente, eu tô super indecisa em tudo aqui. Mas enfim, pelo menos as malas, a mala, né, eu vou arrumar agora. E vou gravar pra vocês. Então, chega de enrolação, deixa seu joinha e vem comigo. Eu estava separando as peças, né, que eu vou levar. E aí, meninas, eu comprei na Shopee 4. Eu peguei a cor nude e eu achei que eu tinha comprado sortido. Aí eu não quis trocar e eu vou levar e vou dar pra minha irmã. Ó, tá até com a etiqueta ainda. Aí eu vou colocar aqui e vou levar pra ela. Esse aqui. A gente usa o mesmo tamanho. O sol tá batendo, né, gente? Mas essa blusinha aqui que eu comprei, eu vou deixar pra eu viajar com ela. Então, eu vou deixar ela aqui. Não vou nem lavar, vou viajar com ela. Presentinho, já vou colocar aqui no fundo, pra poder ficar mais fácil. Na verdade, vou colocar no bolsinho de fora, pra chegar lá não precisar de tirar todas as roupas. Vou deixar aqui mesmo, gente, pra não amassar a sacolinha. Gente, pra mim, eu peguei 3 pares de roupa. 2 shorts e uma calça, né? Então, deu um total de 3 camisas. Coloquei aqui uma blusa de frio. Porque como eu e minha irmã, a gente veste o mesmo tamanho, eu posso vestir a roupa dela, sabe? Então, não precisa preocupar. E agora eu vou colocar aqui a escova de uma vez. Ah, não, a escova eu vou colocar depois. Agora eu vou colocar aqui, deixa eu ver aqui, o celular de Brian, que eu vou arrumar. Meninas, aqui eu coloquei batom, óleo, escova, perfume e desodorante. Vou levar esse kitzinho aqui pra lavar meu cabelo, o shampoo e o condicionador. Lavar meu cabelo lá. O óleo eu já coloquei. Agora eu vou separar as roupinhas de Rafael. Já separei do Rafael. Tô levando um tênis, 2 meias, um chinelo, uma touca. Aqui, ó, 5 cuecas, 5 camisas, 5 calças e 5 blusas de frio. 5 blusas de frio, na verdade, e esse conjunto, né? Ou seja, 6 calças. Então, eu tô levando 5 pares de roupas completas pro Rafael. Vou adicionar mais uma cuequinha aqui pra ficar 5 também. Olha só, gente, ficou pronta. Agora só falta fechar. E se eu lembrar mais de alguma coisa, eu levo na minha bolsa de mão, né? E aqui eu já separei a roupa pra eu viajar. Vai ser um short e debaixo dessa saia longa, que ela é meio transparente. E a blusinha. E amanhã cedo eu pego uma jaquetinha, alguma coisa do tipo. Pra mim, tô levando só 3 pares de roupa, porque eu e minha irmã, a gente veste igual. Aí, eu vou pegar aqui também, que eu tava esquecendo, gente, o creme de pele. Só isso, gente. E tá ok. Poucos dias, poucas coisas, né? Só que não, a mala ficou lotada. Gente, já tô aqui na creche, né, filho? Para de bagunçar aí. Deixa isso quieto. Eu vou pegar o Rafael e a gente vai pra roça, na fogueira lá, que vai ter. Mas provavelmente eu vou deixar o Brian lá, né, Brian? Você quer dormir lá ou você quer dormir lá em casa, que você falou? Eu acho que dormir lá em casa. Tá, então a gente vai voltar pra casa hoje à noite. E amanhã a gente vai sair só 11 horas da manhã, gente. Então, a gente vai sair tarde, né, filho? Uhum. Na hora que você estiver quase chegando, a gente vai estar saindo. É. E agora eu vou pegar o Rafinha ali. É 11h15 que bate o sinal de ir embora. Aí você chega lá em casa 11h30. Aí, na hora que você chegar lá em casa, mamãe vai ter andado já meia hora. E aí, a gente vai pegar o Rafael. E eu arrumei as coisas de Brian, que Brian vai ficar na casa da avó, tá tudo aqui.
Ó, essa aqui é a roupinha pro Rafael vestir agora quando chegar na roça, pra ele não manchar a roupa da creche. Esse pacote amarelo aqui são as botas que meu marido comprou pros trabalhadores lá. Cadê sua mala, filho? Aqui, ó. A mala de Brian tá ali no chão, com as roupas de ir pra escola e as roupas de vestir em casa, que tem que ser super separada, não dá pra ser a mesma de jeito nenhum. Mas é isso, então bora pegar o Rafael e partiu, roça na fogueira. Fogueira na roça. Eu só vou lá na roça, gente, porque o Rafael, mas o Brian tá ansioso por causa da fogueira. Eu não importo muito não, sabe? Rafael vai ficar meio empolgado na fogueira. É. Ele e o amigo dele, o Daniel. Uhum. Mas é isso. De quem é aquela menininha? Sua menininha? Ô, doido! É sua? Ô, doido, gente. Não! Vai aqui, eu te falo Luiz. É da mãe dela, que é a menininha, da mamãe e do papai. Rocha, mãe, né? Aí eu vou pra minha casa. É. Eu vou pra rocha. Ah, é. São quantos pau? 12? Jéssica, como que eu faço pra passar esse negócio? Dia seguinte, gente, nós já nos arrumamos. Aí eu vim na rua resolver algumas coisas antes de sair, porque o moço pega a gente lá em casa, né? E aí eu vim comprar umas frutas e preciso esperar uns caras que vai trazer uma encomenda pra mim, que a minha irmã tá mandando. Umas que a minha irmã tá dando roupa e algumas que eu comprei. Aí ela tá trazendo, tem uma moça trazendo pra mim. Então é bem corrido. Aí eu vou esperar eles aqui na rua. Depois eu tenho que ir lá pra casa, lavar essas frutas, colocar na bolsa pra gente tá indo viajar 11 horas da manhã. Mas espero que tá tudo certo, que dá tempo. E eu vou passar no restaurante pra ver se tem pelo menos alguma parte do almoço pronto pra gente comer antes de sair, porque esse horário, gente, é muito ruim. 11 horas é horrível pra sair, ainda mais com criança, porque se for pra comer, tem que começar a fazer comida umas 8 horas da manhã. Mas é isso. Qualquer coisa eu vou atualizando vocês aí da viagem, tá? O Rafinha também já tá aqui, gente, ó, tá prontinho também. Já coloquei uma roupinha nele, tá no jeito, né, filhão? Roda não sei de que não, aqui no Sorriso. Tira a mão da boca. Sorrisinho, dentinho. Vamos passear? Passear? Tá feliz? Hã? Falando aqui com o neném. Sim? Dá sorriso, mamãe. Sorriso. Gente, nós já chegamos, deu tudo certo. A viagem, graças a Deus, nós viemos super bem. Aquela hora eu fui no supermercado, comprei algumas coisas, algumas frutas, eu nem consegui gravar pra vocês. Cheguei em casa, almoçamos na correria. E eu tinha ido lá, aquela hora, lá na praça também, né, pra pegar uma encomenda. Depois eu mostro pra vocês um outro vídeo, eu mostro experimentando as roupas. Assim que eu chegar lá, eu não trouxe elas pra cá. Deixei elas em casa, né, pra lavar, pra gente poder usar. E foi uma viagem, graças a Deus, gente, muito tranquila. E nós estamos bem. O Rafa tá ali, ó. Olha lá o avião. É seu? E é isso, gente. 6 horas de viagem. Eu não desci do carro nenhuma vez.
E é isso, gente. Já vou aproveitar, já vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tudo que a gente for fazer aqui eu vou gravar pra vocês. Tchau! O Rafa tá ali, né, Rafa? Lindão.